Vamos ensinar uma frase pra ele? Vamos. Eu vou jogar no Flamengo, vamos ensinar pra ele. Manda ele repetir comigo, mais fácil. Repeat, né? With him, word by word, because it's a phrase. Okay. Eu. Eu. Vou. Vou. Jogar. Jogar. No. No. Flamengo. Flamengo. Aê. So, okay, so I'm going to send over your contract because you just said that you're going to play for Flamengo.